É hoje, amigos. Hoje os homens vão aparecer, tá? Quem eu tô falando? Vocês sabem quem? Ronaldinho, Icon Totti, Neymar e Messi Totti. Pelo menos um dos três eu tô feliz. Já deixa o like e se inscreva no canal e me siga no Instagram pra gente chegar a 200k. Ok, já temos um Icon aqui. Temos também o James, o Coxinha. Pô, esse Coxinha é interessante, mas vou falar, hein? Eu acho que vou pegar o próprio Coxa. Eu ia pegar o James, mas não, vamos de Coxa, vai. Deixa ele no meio campo central mesmo. Atacante. Começamos com o Salah. É, Salah de atacante, essa cartinha dele é bem legal. E de ponta esquerda temos Vini Júnior. Ó, tá saindo um time interessante. Na ponta direita, ninguém. Pô, por enquanto tem o Totti, nem o Icon Totti. Aí não, né? E aí? Os Totti tão bombando, cadê os caras aqui pra gente? Tem o Kimmich, tem Verratti, Tchouameni, foram bons jogadores de novo. Mas vou pegar o Kimmich, vai. Ele tem 99 de condução, esse Kimmich é apelão pra caramba. Opa, olha esse manézinho aqui da Copa do Mundo, que não foi pra Copa do Mundo, na final das contas, porque ele se machucou, que foi uma pena. Mas a cartinha dele da Copa do Mundo ali é interessante. Não, é sacanagem, porque o Beckham tem Icon Totti. E aí é pra mandar Icon Totti, então eu nem vou pegar ele, vou pegar o Donovan. Caramba, mano, pior que tá vindo só jogador bom no time titular. Agora na zaga não veio, né? Tá bom, queimei minha língua. Vamos pegar quem, gente? Burn? Ou esse alemão aqui? Eu queria um Tottizinho, poderia ser aquele Van Dijk que apareceu no vídeo passado. Ah, não veio. Senhor Godfrey. Outro zagueiro pra fechar, hein? Um Icon cairia bem. Tudo bem, Donnie. Vamos pegar o Kerrer. E agora, no gol, simplesmente Van der Sar Icon Totti. Muito bem-vindo. Temos um goleiro Icon Totti pela primeira vez. Gostei. Vamos ver se o banco salva a gente, porque tem algumas posições que nosso time não tá tão bom assim. O goleiro a gente tá garantido. Eu precisava de um zagueiro bom. Agora é hora, vai. Pra aparecer um zagueiro bom. Agora. Lateral. Coisa linda. Já tiramos esse homem aqui, ele é maravilhoso. Pronto. Demos um jeito na nossa zaga. Precisava agora de um ponta, rapaziada. Um ponta direito. Já fui até lá pro final. Aí, apareceu o goleiro aqui, nada a ver. Aí apareceu até um ponta melhor que a gente já tem, né? Pelo menos. Mas sim, precisava de coisa melhor mesmo, né? O Messi Totti ia cair como uma luva. Caramba, velho, peraí, tá vindo só um jogador ruim. Deixa eu pegar o Munain. Vamos voltar pro começo do banco de novo. Porque lá tava estragando, mano. E tem que vir um atacante. Ó, foi bom, porque só veio o cara ruim. Mas a gente já tá bem de zagueiro. A gente precisa de atacante, ponta, alguma coisa do tipo. Aí não, aí também não. Pogba? Vamos de Pogba. Agora é a hora, hein? Começar a elevar o nível de novo do draft. Também não. A Donnie tá rindo da gente, pô. Agora, Donnie. Nossa, apareceu o Messi, mas não é esse Messi, é o Messi Totti. É o Messi Totti que eu quero, velho. Pior que esse Messi é SA, nem ponta é. Precisava de um ponta. E agora? Vamos queimar o Messi, né? Não tem como não escolher ele. Ok. Giroud, Lundberg, vem pra cá. Esperava mais desse banco aqui, gente. Esperava mais desse banco aqui. Tinha até o Ziyech ali, mas acabei pegando o Jota. Nossa senhora, o banco foi ruim, hein? Tirando o Messi, só ele mesmo. Nossa senhora. Vou fazer o seguinte, tirando o Messi e o Nesta, né? Vamos montar outro time. Vamos de tentativa número 2, que a primeira foi fraca. Já começamos com o James de novo, vamos botar o Matthaus no time. Pronto, a gente tem meio campo central, agora meio campo ofensivo, um cara bom. E aí? Não, tem que ser um negócio já pra chegar destruindo. Vou pegar o Bruno Fernandes, mas já deu aquela, tá ligado, gente? Já deu aquela mais ou menos. Shevchenko, Drogba. E agora, quem você escolhe? Detalhe, né? O Lewandowski nem Icon Edge é melhor que o Drogba e o Shevchenko especiais Copa do Mundo. Só pra vocês terem uma ideia. Cara, eu acho que eu vou pegar o Drogba. Tem mais ritmo, tem mais físico. Nossa, o físico dele realmente é... Nossa, mano. Não, vamos botar o Drogba aqui pra jogar, vai. Se pá, eu não peguei o Drogba ainda no draft nesse ano. Nunca lembro, mano. Mas é, raramente ele aparece. Se apareceu mesmo pra mim. Correia. Tá, temos dois Icon, mas Totti, que é bom, nada. Neymar, Ronaldinho Gaúcho e o Messi, Totti também, nada. Marquinhos, vem pra cá. Mais um MC. Olha esse Valverde aqui, peraí. Menções honrosas da Totti. Ele merecia mesmo, né? Fez um ano espetacular. E interessante, não ganhou Totti, mas ganhou menção honrosa. Tá ótimo. A zaga aqui foi pra esculachar também, né? Eu peguei o Kilman. E outro zagueiro... Thiago Silva. Tá. O problema do Thiago Silva é que ele é lento, né? Eu vou pegar o Kerrer de novo. Lateral direito temos. Ok. Lucas Vasquez ou Amavi. Vamos de Lucas Vasquez. Porque é Lucas, né? Não tem jeito.
E na esquerda, Cancelo. Oh, não, esquece. Esquece. Theo Hernandes, seleção do... Nossa senhora, isso aqui deve ser o... Mano... No FIFA passado, essa cartinha dele aqui era um esculacho. Eu não lembro se era Totti ou Tots. Acho que era o Tots, né? Seleção da temporada, não do ano. Do Theo era um absurdo. Vamos ver agora o Totti dele, né? E no gol poderia aparecer aquele Van der Sar, né? Seria tão lindo. Mas vamos pegar o goleiro do Bayern de Munique. Precisava melhorar na zaga, no gol, meio campo ofensivo e atacante. Eu acho que o resto daria pra encarar. Temos um Totti no time e uma menção honrosa. E temos agora o Chesney. Gostei, precisava de um goleiro bom. Toma. Caramba, mano, um zagueirinho, vai. Um zagueirinho, e aí? Zagueiro, Cannavaro, poderia ser o Nesta. Mas aí tem o Lúcio, vamos botar o Lúcio. Prefiro esse Lúcio que o Cannavaro. Aí com Totti nada, né? Acho que não é dia de ir com Totti pra mim. Eita, pra quê? Pra quê, Doni? Já tem? Ó, mandou dois. Que isso? Vou botar o Roberto Carlos, mas é agora. O Roberto Carlos a gente vai ter que botar no ataque. Fazer igual o In-Eleven das antigas. Caramba, mano. Vamos de Coman. Cara, velho, preciso de um meio campo ofensivo. Meio campo ofensivo bom. Nakata, boa, me ouviu, me ouviu. Será que a gente consegue o atacante agora pra fechar? Com chave de ouro? Um atacante bom lá. Já vou pegar. Pera aí, até deu uma babada aqui gigante, mas Kiwell ou Nkunku? Deixa eu ver. Ele joga em outra posição? Joga de atacante também. Will, não joga de atacante, então vamos de Nkunku. Mas cara, precisava muito de um totzinho. Mais um. Não. Opa, Mendy, já temos goleiro, Belfort, Belfort na verdade, Mazraoui, caramba, mano, vamos de marroquino. Um atacante, eu sei que eu tenho Nkunku, mas eu queria um atacante diferenciado, gente. Agora, não, essa reta final vai ferrar a gente. Cara, manda o Messi, mano, pelo amor de Deus, manda o Messi agora do nada, vai, manda. Cara, não veio um Icon Totti, mas eu tô muito curioso pra testar esse Theo Hernandes, né? Esse Totti dele, porque, mano, ele é apelão demais. O detalhe engraçado é que na minha votação pros Totti, eu não votei no Theo Hernandes, né? Eu votei no Davis. Mas eu votei no Davis porque eu gosto do Davis. Eu sei que o Theo teve um ano melhor que o Davis, né? O Davis tava até machucado. Ficou um bom tempo machucado, né? Mas o Theo realmente foi o merecedor e ganhou, né? A comunidade votou em peso nele e o Theo Hernandes virou Totti. Justo demais. E agora a gente vai testar ele. Inclusive, o Theo é um dos meus jogadores favoritos também. Tá, mas é que eu gosto muito, muito do Davis. E eu votei só porque eu gosto dele mesmo, cara. Ele é um bom jogador também, né? Tipo, o Davis é o melhor jogador do Canadá. É um dos destaques do Bayern de Munique. É brabíssimo. Mas o ano que esse cara fez aqui não está no papel. E bom, a gente tem uma baixa que é esse Correia aqui, velho. Eu vou ter que botar o Roberto Carlos. Botar o Nkunku. Mas depois começar a partida, vai. Botar o Simeone. O famoso anti-futebol, né? Simeone com seu futebol horroroso no Atlético de Madrid. Aí, 89 de classificação. Vamos ver se o Theo vai brilhar aqui. Vamos ver o time dele, cara. Pô, não tem nenhum Totti, mas tem o Mbappé embaçado. E o Messi também. Bora fazer aquela mudança, vai. Nkunku vai ter que jogar muito aqui, velho. Vamos lá. Testar esse Doro de Baque também monstrão, né? Eu não lembro de ter testado ele, velho. Vambora, Vasquez. Boa jogada. Domina. Faz o gol. Ai, acerta, Drogba. Se tu acerta, mano, eu te dou um beijo, velho. Me dá um beijo nesse monitor aqui, cara. Na moral. Que rapaz, Berardi. Tem que cuidar, vamos. Boa. Não. Meu goleiro. Que. Mano. Que mãozada de alface agora do Chelsea, hein? Velho, não foi tão forte, não foi tão no canto assim. Ele tava bem posicionado, velho. Eu confirmo. Ah, inacreditável esse gol que a gente tomou, na moral. O Nkunku de novo, tem o Drogba. Dominou. Ai, pegou, velho. Não é possível. O Drogba só quer fazer o gol bonito. Vai, Drogba. Não! Deixa ele fazer, pelo amor de Deus! Tá de sacanagem. Ah, bateu mal. Cobrado, fechado demais, fica com o goleiro. Cortou pressão. Tem que fazer. Boa. A gente não faz de bicicleta, a gente faz um golzinho assim simples. Mas cara, como é que essa última tentativa de bicicleta não entrou, velho? Na moral. Se fosse meu goleiro, não pegava aquela bola. O goleiro dele foi um baita milagre. Ah, para, amigo. 1-1 no placar, jogo aberto.
Isso é fora. Matthaus. Jogadaça no time. Bola pro Matthaus. Ai, bateu um prensado. Faz o gol na cata. Ah, catou. Defesaça. Bateu o escanteio. Vai. Ai, não. Quase de novo. Se continuar assim, o Theo. É isso, Caioba. Tem pressão. Faz. Toma. Toma. Durinibá agora fez o simples. Começou lá pelo Theo a jogada, mano. Ele recuperou a bola e foi pra cima. E no final o Drogba fez o gol. Atenção, pode sair. Boa bola. É que chega. Voltou pro lado. Ai, nossa. Aparece bem. Quase gol contra. Oh, o Sérgio Ramos também. É só fazer. Ih. Na cata 3-1, mano. Entregou a rapadura, amigo. Não, pior que o Sérgio Ramos ali tinha feito uma besteira, recuperou a bola, depois entregou de novo. E aí, gol do homem. Na cata. Boa, Vasquez. Faz o gol agora. Ah, mano, por que ele não faz gol assim, o Drogba, velho? Eu tô chutando normal, finalizando normal. Que isso, cara? Já podia ter feito uns 3 gols. Dessa maneira, o Drogba não tá brocando, pô. Ele mexeu no time, vai. Eita, me chama já. Autoriza a juíza. Segundo tempo. Ah, Drogba. Mano, ele é bom, mas ele tá num vacilo que tá atrapalhando. Mano, o Theo Hernandes não tá deixando o Messi jogar. Impressionante. Acata com ela. Oh, oh, oh. Me segurou depois ali, pô. Driblei o Sérgio Ramos, não consegui fazer nada. O jogador ficou preso no Sérgio Ramos, sei lá como. Se isso não é pênalti, eu sou um poste, pô. Messi. Ah, não, né? Para, amigo. É fazer jogadinha bugadinha, não, né? Ó o Theo. Vai. Ai, catou. Mais um gol perdido. Escanteio. Eles se movimentam pra área. Escanteio. Tira mal paulado. A bola do cruzamento. Isso pode ser muito perigoso. Mesmo à frente no placar. Faz o gol. É pra fazer. Mano, olha esse gol de voleio e bicicleta tem que sair, cara. Pra afastar o perigo. Boa, jogadaça linda. Atenção, pode sair o contra-ataque. Ai, olha o desperdício. Perdeu. De ataque de novo. A chance era boa no contra-ataque. Caramba, a bola procurou ele, hein, velho. Que isso? Não, não, não. Que gol roubado. Que gol roubado, foi dando tudo certo pra ele, mano. Ah, FIFA, para com isso, mano. Foi um baita chutaço, mas, mano. O De Bruyne acionou tipo a estrelinha do Mario, foi passando todo mundo ali que tava na frente dele. Do nada. Beleza. 3-2 no placar. Vamos lá, tem que fazer mais um gol, né? A gente perdeu um caminhão de gol. Fazer esse gol. Ah, pega lá, velho. Vai lá. 4-2. Desce o contra-ataque. Vai. A defesa tá. Golaço. Golaço. Acabamos com ele. 5-2. Pronto. Pra dar uma tranquilidade. A gente tava merecendo já. 5-2 no placar. Que isso. Atenção, atenção. Tá. Ai, defendeu. Defesa segura. Vai bem o goleiro. Olha o Theo, mano. Bola, mano, esse Theo Hernandes aqui, tá, na moral, é muito monstro. Tem mais uma chancezinha. Pegou bem o goleiro. Olha o Mbappézinho, você que faz? Pra fora. Acabou o jogo, 5-2. Poderia ter sido mais tranquilo esse jogo, né? Mas, mano, Theo Hernandes, Totti. Cumpriu expectativas e o Drogba achei muito bom, apesar de ele não queria fazer gol daquele jeito, né? Que é cruzamento, ele tentou de bicicleta, voleio, de cabeçada, chute de primeira, de tudo quanto é jeito. Ele não acertava nem o gol, mas é um baita. Ai, a versão dele Copa do Mundo eu acho que eu não tinha jogado ainda, tá? Gostei pra caramba. Achei bom, gostei do time, vou continuar caçando os caras que eu quero. E é isso, gente, tamo junto e até o próximo vídeo.